piscando? Tá gravando? Essa fita aí, ó. Tá ligado? Deixa eu baixar aqui essa máscara. Às vezes com a máscara o áudio fica meio abafado. Bom dia pra quem é de bom dia, boa tarde pra quem é de boa tarde, boa noite pra quem é de boa noite. Você que estiver assistindo no horário de manhã, bom dia. Você que estiver assistindo no horário de tarde, é boa tarde. À noite é boa noite. Essa fita aí, ó, tá ligado? Se naquele dia o trânsito tava caótico, agora tá ok. Agora está ok esse trânsito aqui. Tá uma bosta. Deixa eu levantar aqui esse visor aqui pra enxergar melhor. Ó o outro doido. Vai lá, vá, meu, vá. Vá, meu, deixa, vá. É uma mulher, vá. Eu não sou guloso não, vá. Vá. Vocês que estão passando aqui pelo canal agora, você está assistindo o André Gomes Motovlog antigo, né? Que agora é Motorride André Gomes. Você que não é inscrito, se inscrevam. Se gostou do vídeo, assista até o final e deixa o like. Mas não esquece de se inscrever, né? Porque o canal está começando a crescer agora, porque eu tô colocando vários vídeos. E hoje vamos abordar um assunto muito importante, né? Por isso que é bom vocês comentarem aqui, né? Deixar os comentários, interagir aqui com o vídeo nosso, né? Que esse vídeo aqui não é só meu, é da gente, é nosso. O Lázaro Santos aí, ele comentou aí, deixou um comentário aí, um comentário muito importante, viu? Esse comentário dele aí foi muito inteligente. Ele comentou sobre o barulho das motocicletas, quer dizer, da fan, né? Ele comentou da fan, sobre a fan. Eu não sei se vocês leram aí o comentário dele, mas ele deixou um comentário muito importante, né? Ele deixou um comentário falando sobre o barulho que a fan tá fazendo no motor. Uma pergunta muito inteligente, uma pergunta muito importante. Tanto porque eu comprei a fan recentemente, eu já tive uma fan, né? Mas eu passei pouco tempo com ela, passei 3 meses. Não deu pra poder observar, né? Essa situação, maluco aí, ó. Olha aí. Os que cai, bate e fica esticado aí. Deus me perdoe, Senhor. Proteja ele, né? O ruim é quando ele leva alguém na frente. Mas enfim, galera, é um assunto muito importante, né? Quando eu li o comentário dele, eu fui em busca, né, de respostas. Eu fui na Honda, conversei diretamente com os mecânicos da Honda, né, que eu tenho muitos contatos lá. A galera lá é gente fina ali na Bonucô. Pode ir lá, galera, precisou, vá lá. Aí você sabe, né? Vocês que tiverem algum... Olá, man. Se tiverem alguma dúvida, pode ir lá que os mecânicos lá vão te... vão te atender muito bem. Então, galera, eu fui lá, procurei saber sobre isso, né? A zoada do motor. Realmente, todas as motos, não é só a fan não, viu? A Titan também tem esse problema. A Titan, a Twister, todas as motos da Honda tem esse problema. Esse problema é um problema muito grave. É um problema muito grave não, né? É uma doença crônica que os motores da Honda tem, né? A doença crônica. Eu já vi vários comentários aí de pessoas que tem a Phaser 250, a Factor, essas motocicletas da Yamaha. Eu não vi nenhum relato sobre esse problema de barulho do motor. Todas as motos da Honda tem esse barulho. Por quê? Porque o cabeçote dela, ela tem uma válvula de comando que precisa de lubrificação. E o óleo ela fica tudo por baixo do motor.
Ela fica tudo por baixo. Aí quando você liga o motor, ela fica em contrito, ferro com ferro, sem estar amaciado, sem estar com óleo para lubrificar. Aí fica batendo ferro com ferro seco, aí cria essa zoada, esse barulho insuportável. Mas em algumas motos ela para o barulho. O barulho ela é sanado. Mas tem motocicleta que o barulho persiste, né? Em alta velocidade fica pior. Ela fica pior. Aí o que acontece? É por isso que eu fiz um vídeo falando sobre amaciamento, como amaciar a motocicleta, porque isso é muito importante para a vida útil do motor da motocicleta. Mesmo porque os ferros, ela fica em contrito entre elas o tempo todo, né? E se você acelerar demais, ela vai desgastar muito rápido. Ela vai desgastar muito rápido. E aí a vida útil dela vai se desgastando. Aí vai ver o que? Vai precisar de troca de peça. É o que acontece com muitas motos com 16 mil quilômetros. Já precisa trocar, né, o comando, porque no rolamento ela cria uma folga, né? E outra coisa também, galera, é a manutenção, né? Ela tem a manutenção de 1000, tem a manutenção de 5000, né, de 10.000, aí por aí vai. Vocês têm que fazer essa manutenção, porque tem eles regulam a válvula, né? Regulam a válvula para não ficar aquele espaço, para não ficar batendo muito forte ferro com ferro. É igual um martelo. Quando você pega o martelo no prego, quanto mais distante você puxar o martelo e bater, mais atrito ele vai ter. E é isso que acontece. Por isso que tem que regular a válvula, para ela ficar milimetricamente regulada, para ela bater certinho. Se você não regular ela vai bater forte e vai desgastar, né, a válvula. Aí é prejuízo, né? Prejuízo. Eu não sei se vocês estão conseguindo me entender, né, Lázaro? Você que fez essa pergunta aí muito importante, né? É por isso que é bom, Lázaro, quando você pegar a sua moto, amacie ela. Amaciamento, galera, não é você esticar a moto, não é você acelerar ela, não é você sair cantando, cortando giro. Isso aí você vai prejudicar demais a sua motocicleta, e não é isso que você quer. E não é isso que ninguém quer, né? Porque é um bem que você adquiriu, é um bem que você vai levar um bom tempo. Então você essa área aqui está em obra. Tem que prestar atenção sempre quando chega assim nessas quebradas assim, tem que dar uma aliviada aqui, tem que prestar atenção, porque se vocês conseguirem entender aí, galera, a explicação aí, eu não sou professor, né, não sou mecânico, mas eu tento sempre ajudar, né? É uma dúvida que todos nós temos. Acredito que cada um quer ter sua motocicleta, é o sonho de cada um ter a sua motocicleta, né? É um bem que você tem que ter, mesmo porque nesse tempo caótico de aí, ó, muitos carros na rua, a motocicleta quebra o galho. Você vai muito rápido para os lugares, você chega rápido, né? Mas com prudência. A prudência é muito importante em cima de duas rodas, porque o para-choque da motocicleta é a testa. Você caiu, o que vai puxar a testa, né? Então tem que ter muito cuidado, muita prudência, né? E você, se você gostou aí da explicação de André Gomes, vai deixando aquele like. Se não gostou, like também. Tem like para todos os gostos, positivo e negativo. É só apertar o botãozinho aí e tchau. Eu vou deixando vocês aqui e até o próximo vídeo. E não deixa de comentar
Não deixa de comentar aí, porque seus comentários é muito importante, viu? Eu trago muitas informações para vocês. Se eu não encontrar, eu vou em busca de informação para deixar aqui para vocês. Vocês que me seguem aí, que vocês que assistem o vídeo até o final, eu fico muito agradecido. E até o próximo vídeo. Fui! Antes de eu falar,